Meu nome é Cauã, tenho 16 anos e esses são três dos meus 12 hábitos. Não coloquei todos os hábitos, senão ia ficar um vídeo muito chato, muito grande. Antes do curso, eu era uma pessoa que treinava bastante, mas totalmente descompromissado. Me alimentava mal, dormia tarde, não me envolvia de forma completa com meu sonho. Hoje, com o curso, eu sou totalmente diferente. Eu responsabilizo pelo meu sonho. Sou uma pessoa mais positiva assim, acredito mais em mim e sei lidar com medo, ansiedade, o nervosismo de forma positiva. Pois eu sei que o meu sonho é sagrado. Agora eu queria deixar uma frase com vocês que é: nem todos os dias eu vou estar motivado, mas todos os dias eu vou ser disciplinado. Esse é o meu lema.